Alô pessoal, boa noite, não é? Estamos aqui gravando de noite para ver se eu consigo capturar um grilo que está fazendo um barulho muito alto nesse local aqui. Então estou com iluminação externa e vamos ver se o grilo volta a cricrilar, não é? Ele estava fazendo um barulho muito alto. Estamos na caçada desse grilo. Você não tirou a roupa da escolinha? Dorme. Era daqui que eu estava ouvindo ele, pessoal, pela janela que está lá em cima. Temos que ter paciência.
Pessoal, o grilo não voltou a cricrilar. E pelo tamanho do grilo que corresponde ao tamanho do canto, ele... Aqui, pessoal, retornamos novamente com iluminação para procurar o grilo que está fazendo esse barulho, que estava fazendo um barulho.
Temos que ter paciência.
Ok, pessoal, não encontramos o grilo. Pessoal, encontrei o grilo dentro da minha casa. Vejam só. Fazendo todo esse barulho, fui encontrá-lo dentro da minha casa. E eu pensando que ele estava lá fora. Ok, pessoal, deu para ver o grilo. Estava fazendo um estardalhaço danado dentro da casa e eu pensei que ele estava lá fora. E ele está aqui dentro. Por isso o barulho estava tão alto. Ok, pessoal.